ainda sou tão seu. Adivinha quem ainda não te esqueceu? Nem meu coração, nem eu. Nem meu coração, nem eu. Alô, meu parceiro Davi Divulgações, na voz já, que a boazinha da sofrência, passando aqui pra mandar um abraço especial pra você e pra essa galera massa. Chama na pressão, papai, que aqui é fluxo, divulga que é sucesso. Tamo junto. Olá, boa noite. Aqui quem fala é Michael Rossi. É só amor no coração. Quero mandar um abraço para todos os amigos do grupo e também especialmente ao meu amigo Davi Santos. Michael Rossi, é só amor no coração. Meu grande amigo Davi Santos, essa é para você, do Brega Novo, né? Acabou meu dinheiro, toda minha riqueza, joguei tudo pelo ar. Voltar pro garimpo, quem sabe as coisas por lá pode melhorar. A mulher que era minha dividiu as coisas e foi morar com outro. E eu caí na cachaça, a maré rapariga, estou indo. Outra vez suando, o que foi que eu fiz? Perdi minha mulher, meus filhos, hoje eu vivo infeliz. Perdi minha mulher, meus filhos, e hoje eu vivo infeliz. Lembrei da mansão, lembrei do carrão, do iate e avião. Eu lembrei do nosso filho e você. Eu lembrei que antes eu era a riqueza, hoje eu sou a pobreza. Acabei sendo garimpeiro, velho sem dinheiro. Só você, meu amigo Davizinho. Alô, galera, aqui quem fala é o Galego de Violão, daqui da Lagoa, o homem mais apaixonado da região. Quero mandar um abraço aí, um grande amigo meu amigo Davi Divulgação. Tamo junto, meu amigo Davi Divulgação. Tamo junto, misturado. Um abraço do seu amigo Galego de Violão, é daqui de Alagoa. É nóis, depois de nós, é nóis de novo. Com fé em Deus, Nossa Senhora Aparecida. É nóis, meu irmão. Tamo junto. Davi! É só tapia. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a cantora e compositora Cida Rodrigues de Santo André, São Paulo. Quero deixar aqui o meu abraço a Davi Santos. Meu amor, quero estar do teu lado e dos teus sonhos eu quero aprender que sou seu único amado. É isso aí, gente linda de Alagoas. Aqui quem está falando é o cantor e compositor Alexandre Martins, passando aqui para agradecer a cada coraçãozinho que está acompanhando aí as canções de Alexandre Martins e, claro, mandar aquele super abraço ao nosso querido grande amigo Davi Divulgador. É isso aí, ele que está levando aí as canções de Alexandre Martins para esse povo maravilhoso aí de Alagoas, meus conterrâneos de coração, beleza? Meu muito obrigado, gente, e espero em breve estar aí com vocês fazendo aquele super show de coração para coração, beleza? É isso aí, um grande abraço, Davi, divulgador deste humilde aqui que vos fala, Alexandre Martins. É! Eu vou correndo pela estrada, é de noite e madrugada, e sem saber aonde vou, procurando meu amor, peço a Deus para um dia chegar. Sim, bora chegar com o Alexandre Martins. Martins, gente linda, valeu! Manda aquele abraço todo especial ao meu parceiro Davi Divulgações, aquele abraço, meu querido! Oi, meu...
meu povo lindo, aqui quem fala é Jéssica Baby. Estou aqui para mandar um grande abraço e um alô pro meu querido Davi Divulgações. Ele que é um grande divulgador, é top. Beijinhos, Davi Divulgações. Manda um alô para Davi. Davi Santos, daqui a pouquinho tem a Delcio Nascimento, tá bom? Fazendo um grande show aqui pra vocês. Aí a gente conta com a apresentação. Valeu, Davi Santos, um abraço, meu irmão. Valeu. Davi Santos, muito bacana, viu? Essa é pra você, Davi Santos. Beijo e abraço pra você, meu querido. Não deu pra perceber se era ela, se era ela, se era ela. Alô, meu amigo Davi Santos, aqui um abraço especial do seu amigo Edésio Nascimento. Com muito amor e carinho a esse brother que me nos divulga aí o seu trabalho, me divulga o meu trabalho, divulga o trabalho de Júlio Nascimento, de todos os cantores. É um brother, viu? Alô, Davi Santos, um abraço do seu amigo Edésio Nascimento. Eu, pra quem não me conhece em Alagoas, eu sou cantor e compositor Edésio Nascimento, irmão do saudoso Adelino Nascimento. Aí um abraço ao meu amigo Davi Santos. Ô, Davi Santos, vai um abração aqui de Mazinho e Hudson Miguel, pai e filho. Vou mandar o refrão dessa música pra você. Valeu, meu amigo, você é um grande divulgador. Simbora, Davi! Quando acordei, não te vi. Que desespero, minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Davi, abraço aí de Mazinho e Hudson Miguel pra você. Valeu, pessoal.